まずいな。心配が先に立ったか、イレイザーヘッド。消えうせ。それで教師か。レディークラッシュ。Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de My Hero Academia, My Hero Wants Justice. E Aizawa contra o Zabi. Quem diria que essa luta estaria no jogo? Porque ela não foi uma grande coisa, nós só descobrimos uma pequena parte do poder do Zabi. Não deixou muito claro tudo ainda, então eu não achei que ela seria posta porque ela não foi muito importante, na minha opinião. Mas já que está aqui, quem sou eu pra reclamar, não é? Vamos usar os nossos combos com a Aizawa, que sinceramente eu acho um personagem muito forte e infinitamente mais forte do que o Zabi, porque ele simplesmente consegue cancelar qualquer habilidade. Então, eu acho que isso por si só já fala bastante. Sem falar nos seus ataques a longa distância, que, mais uma vez, todos os heróis aqui a longa distância, na minha opinião, são muito fortes, desde que você consiga encaixar os combos no intervalo certo. E o Aizawa, diferente da Jiro, ele consegue se virar muito bem também em curta distância. Então, esse cara é um pacote completo, ele cancela habilidades, ele tem um bom golpe a longa distância e também consegue chegar bem perto e dar uma surra quando precisar, porque ele é bem rápido até. Então, sinceramente, Aizawa, isso é bem maneiro, cara. Eu tenho testado mais agora os heróis, os personagens antes de jogar, porque eu quero poder trazer mais informação do jogo pra vocês. Enquanto eu jogo, eu não quero ser um completo noob aqui e ficar só falando: uau, que impressionante, que legal. Ok, a vitória do Aizawa eu não sabia que era assim. Então, uau? Sasuga ni yuei no kyoushi o tsutomeru dake wa aru yo. Na, Hiro. Seito ga daiji ka? Sakki no hakka ga kosei janai no ka? Mamori kireru to ii na. Mata aou se.捕獲したはずのヴィランは俺の前から忽然と姿を消した。あの口ぶりから花から狙いは生徒のようだ。とりあえずあいつらと合流する必要があるな。マスキラーを何とか退け、コウタ君を相沢先生に預けた僕はヴィランが探しているカッちゃんの元へ急いでいた。無事でいてくれ。途中で庄司君と合流し、満身創痍の体で走っていた僕らは黒い何かに襲われた。僕らを襲った黒いものの正体は力の制御を失った毒闇君だった。毒闇君！ミロリア、ここを通りたいならまずこれをどうにかせねばならん。俺から離れろ、死ぬぞ。E nós acabamos de sair de uma batalha bem fácil para uma relativamente difícil. O Tokoyami é, na minha opinião, um dos personagens mais fortes desse jogo. Sim, eu tenho estudado, vocês estão vendo? Talvez vocês não concordem com as coisas que eu digo aqui, mas Tokoyami em si, cara, ele consegue manter uma defesa muito boa só com a Dark Shadow e nos atacar com a mesma e completar o combo só com ele, como vocês estão vendo, que eu tô levando uma surra aqui nessa porcaria. É, eu não queria ficar apoiando enquanto eu mostro que eu estudei sobre o jogo, mas ele é bem forte, então aceitem isso, pelo menos essa é a minha opinião. E, nossa, consegui pegar ele, perfeito. O melhor jeito de derrotar ele, pra ser sincero, eu não faço a menor ideia. Ele consegue se defender com a Dark Shadow, então golpes a longa distância não são lá tão efetivos se ele soubesse se defender com a Dark Shadow. E golpes a curta distância também não são muito efetivos assim. Mas parece que eu consegui encaixar um bom ataque nele. Ele tá com pouca vida já. Eu posso tentar finalizar ele com o Delaware Smash. E é isso que eu vou tentar fazer se for necessário. Mas por enquanto, eu tô me dando muito bem só com os combos. Eu acho que eu vou conseguir finalizar ele com esse. Não, ainda não. Mas agora, oh shit, não, calma aí. Agora é certeza. Eu vou pra cima e eu acho que eu vou conseguir. Ok, conseguimos. やるしかないんだ。
徳闇くんを抑えきれない僕らは暴走する徳闇くんを誘導しつつかっちゃんと轟くんを探していた。かっちゃんと徳闇くん、僕はどっちも助けたい。そのための作戦だ。いた、かっちゃん、轟くん。緑谷、庄司、常闇暴走してるのか。爆風、光を。ああ、うるせえ、俺に指図すんな。Legal, as coisas vão facilitar um pouquinho mais agora, porque o Todoroki, ele... Até que se dá um pouco melhor, parando pra pensar. Eu não tinha pensado nisso antes, mas agora que eu tô parando pra pensar. O kit dele favorece um pouco mais do que o do Midoriya numa luta contra o Tokoyami e... Eu vou tentar mostrar isso agora. Eu não sei, eu não parei pra jogar ainda com ele direito, mas... Em teoria isso deve funcionar, eu tô ganhando de Perfect por enquanto, então... Teoricamente, eu tô certo. Tá bom, não tô ganhando mais perfeito, mas é quase isso. Toma isso daqui, Tokoyami. E agora, em seguida, eu vou tentar usar o Bakugou pra dar uma forcinha, mas não. Ele foi completamente inútil. Eu tenho que tentar desviar da Dark Shadow. E agora, perfeito! O Plus Ultra. Esse vai ser excelente. Eu vou conseguir acertar ele. Talvez eu consiga finalizar. Não, não cheguei a finalizar. Cheguei bem longe disso, pra falar a verdade, mas eu consegui desviar perfeitamente da Dark Shadow. Chegar um pouco mais próximo dele agora. E talvez terminar esse combo com... Não, não foi a vitória ainda. Mas agora sim, Tokoyami. Sinto muito, cara. Kitai ni kotaeru ka. Excellent. Temei to ore no aishou ga zannen da ze. Suman. Tasukatta. Tokoyami, daijoubu ka?カッちゃん、トドロキくんと合流できた僕らは光を作れる二人の個性でダークシャドウを鎮静化させることに成功した。僕は正気に戻った徳闇くんにもヴィランの狙いがカッちゃんであることを伝えた。そしてヴィランの狙いと思われるカッちゃんをみんなで守りつつ、僕らは相沢先生がいる施設へ向けて移動を開始した。ちゃんと一緒に行動していた私、その時突然草むらから飛び出てきた人影が私たちをナイフで切りつけてきた。まさかヴィラン、どうして。ドガです。二人とも可愛いね、うららかさんとアスイさん。血が少ないとね、ダメです。血って私大好きだよ。だからさすね、アスイさん。つゆちゃんから離れて。あなたは友達じゃない。恋バナ楽しいね。レディークラッシュ。finalmente a fofa da Tsonga. É, eu adoro a Uraraka, mas a Tsonga é bem mais legal. Você já deu dislike nesse vídeo? Não dê, eu amo a Uraraka, pessoal. Por favor, não dê dislike no vídeo, tá? Se eu não gostar da sua wife, significa que tem mais chances dela gostar de você do que outra pessoa pegar ela. É assim que funciona o mundo das wives. Bom, eu posso gostar muito da personalidade da Tsonga, mas nesse jogo em si, a Uraraka é infinitamente melhor do que ela. Na verdade, em comparação a vários personagens, a Uraraka é um puto personagem bom, porque ela tem uns combos excelentes. E olha só pra esse Plus Ultra dela. Sinceramente, se isso não é um Plus Ultra maneiro, eu não sei o que é, além de um Plus Ultra roubado. Porque, minha nossa, ele acerta muitas pedras. E não importa onde você esteja, só estando no range de distância dela, já era pra você, cara. Você vai tomar muito dano e é muito fácil de você ficar tonto. Então, é, a Uraraka é uma ótima escolha pra qualquer momento no jogo. Enquanto a Mon... ela só tava aqui pra aparecer mesmo, quis usar ela. Amazing! New Story! Ocha-ko-chan,
あなたも素敵。私と同じ匂いがする。好きな人がいますよね。その人見たくなりたいって思ってますよね。わかるんです、乙女だもん。うららかさん、ミドリアちゃん、みんな、デク君たちが助けに来てくれたけど、一瞬そっちに意識が行ってしまった私は捕まえた子を逃がしてしまった。っていうか、デク君めっちゃボロボロ。もしかしてヴィランが他にもたくさんいるってこと？一体どうなってるの？かっちゃんを護衛して先生の元に向かう僕たち5人は、施設へ向かう途中、うららかさんとアスイさんを見つけて合流した。この非常時、誰も油断する人間なんているはずなかった。それなのに突如現れたヴィランにカッちゃんと徳闇くんを奪われた。彼なら俺のマジックでもらっちゃったよ。開闢行動隊、目標回収達成だ。短い間だったがこれにて幕引き。ダメだ！幕引きだと？させねえ、絶対逃がすな。身軽なヴィランは二人を連れて僕らから遠ざかっていく。何としても絶対二人を取り返さなきゃ。うららかさんとアスイさんの個性で、僕と庄司くん、轟くんの三人はヴィランめがけて鉄砲玉のように飛んだ。よし、これなら追いつける。皆とはぐれてしまった私は森の中を走っていました。ですがそこに突如現れた巨大なノームと遭遇したんです。ノームの桁外れな怪力と凶暴さに私は大秘で手一杯でした。このまま逃げ切るのは難しそうですわね。奮い立ちなさい、モモ。やるしかないようですわね。レディークラッシュ。Eu não sei se eu me lembro dessa luta. Eu não sei nem por que ela tá aí, Digo. Era óbvio que em algum momento algum estudante ia se deparar com um gnomo no meio da floresta, mas eu não me lembro de ter visto essa luta. Talvez ela tenha acontecido, talvez não. Mas talvez tenha sido só pra encher linguiça no jogo. Talvez, provavelmente. Mas se ela aconteceu, eu sinto muito. Eu não tenho uma memória de elefante. Na verdade, minha memória é bem ruim. Mas enfim, vamos lutar contra esse cara. Não vai ser muito difícil, já que eu melhorei um pouco os meus combos. E eu definitivamente... Oh, shit. Eu não queria ter melhorado. Sinceramente, nesse jogo, a inteligência artificial, como eu já falei muitas vezes, ela é bem ruinzinha. Então, eu tento reiniciar a partida severas vezes até eu conseguir uma luta em que a AI, de alguma forma, esteja lutando decentemente no meu nível, pra tornar o vídeo mais interessante de assistir. Mas em algumas batalhas eu sinceramente não vou perder meu tempo. Essa daqui é só a segunda vez que eu tô lutando contra esse gnomo, então... Não se preocupe, eu não vou deixar o jogo super chato de se assistir, mas também... entendo que a AI não ajuda muito nisso. O computador é super idiota. E eu não consigo uma batalha tão legal assim, nem se eu insistir demais como eu fiz com o Musclor. Eu tive que lutar contra ele mais de umas 15 vezes. E ainda assim foi super fácil. Bom, terminando essa batalha aqui, não foi muito difícil mais uma vez. Não achei muito canônica também. Aliás, ela deve ter acontecido, mas eu não me lembro. Enfim, toma isso, Gnomo. E pra finalizar, com um combo padrãozinho. Oh shit, calma aí, eu tô quase morrendo. É melhor não deixar isso acontecer. Vem aqui, calma aí. Pega um pouco de alcance e beleza. Ok, conseguimos. Amazing! 攻撃が効いてない。どうすれば？動きが止まった。どこかに帰る。一体なぜ？役目を果たしたということ。じゃあまさか爆豪さん？判断。
最悪を押し量りなさい、モモ。そこから今できる再戦を。突如キビスを返して私の前から去ろうとするノーミ。もしや爆豪さんを捕らえ撤収するということ。私はとっさに発信機を創造しロームに取り付けたのでした。うららかさんとアスイさんの個性でヴィランめがけて鉄砲玉のように飛んだ僕たちはヴィランに追いつくことに成功した。そんな僕たちの目前に現れたのはうららかさんたちを襲っていたヴィランだった。次の瞬間そのヴィランが突然襲いかかってきた。トガです、イズクくん。さっき思ったんですけど、もっと血出てた方がもっとかっこいいよ、イズクくん。レディークラッシュ。ai, de curso eu sou tudo, se fosse eu lutando contra Tsoga. Tudo bem. Bom, mais uma vez, ela não é um ótimo adversário nesse jogo, mas ainda assim, eu tô feliz de estar enfrentando ela com o Deku, porque eu tô super acostumado com os combos dele. Até agora, ele tem sido o personagem que eu mais me diverti jogando. Então, isso vai ser um pouco legal. Vou tentar de novo manter o nível dos bots no meu nível. Jogar um pouquinho, não no meu limite, mas ainda assim, tentando deixar um pouco... Oh, droga! Emocionante de se assistir, talvez, o que, que ela fez. Eu tô fingindo que eu não sei pra deixar um pouco de suspense, mas... vem aqui. Oh, droga. Calma. Ok, talvez eu devesse lutar um pouquinho mais a sério agora. Embora, eu acho que eu não preciso ainda, porque se eu estiver correto no meu chute, ela vai começar a agir super estranha. Mas, como eu não quero deixar uma brecha nenhuma pra ela, é melhor eu começar a jogar um pouquinho mais sério. Oh, droga. Assim, quando eu começo a falar que eu vou jogar sério, eu deixo ela me dar um golpe super forte. Mas tudo bem, não tem problema. Ela tá brilhando em rosa, o que isso significa que ela vai virar eu! Nossa, well time pela minha explicação, mas... É... O que você tá fazendo? Você tá... Você tá parado aí. O bot literalmente bugou de novo. É igualzinho o Aizawa, cara. Esse jogo tá cheio de problemas. Mas deixa eu terminar com esses problemas logo de uma vez por todas com o Delaware's Mesh. Uma vez. E agora... Toma isso. Oxê. Calma lá. Nossa, isso foi por pouco. Agora com o congelamento do Todoroki e o meu Delaware Smash, devo finalizar você! É sério que você caiu? Logo agora! Na cena mais emocionante de novo. Tá legal. Amazing! New Stories!なんとか戦闘には勝利したものの、二人を連れて去ろうとするヴィランたち。もうダメかと思った時、茂みから青山くんのレーザーが飛んできて、かっちゃんと徳闇くんがヴィランの手元から離れた。徳闇くんは取り返すことができたけど、かっちゃんは依然ヴィランの手の中だった。解除だ、コンプレス。問題なし。合図から5分経ちました。行きますよ、ナル。ガッチャン！くんな、デグ。ガッチャンを奪われたまま、ヴィランは跡形もなく姿を消した。生徒40名のうち、ヴィランのガスによって意識不明の重体が15名、重軽傷者11名、無傷で済んだのは13名。そして、行方不明1名。僕らの楽しみにしていた林間合宿は最悪の結果で幕を閉じた。次回予告。そういうことなら俺。おい、高速を外すのか。暴れるぞこいつ。いいんだよ、対等に扱わなきゃ。どうも、ピザ屋神の店です。もう逃げられんぞ、ヴィラン連合。なぜって、我々が来た。できれば邪魔はよしてほしかったな。振り向くことすら一瞬の出来事。何が起きたのか。それでも
あの男の気迫は僕らに死を錯覚させた。あれがオール・フォー・ワン。